Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando aqui mais um vídeo pro canal. Peguei um recipiente, vou colocar uma colher de sopa bem cheia de bicarbonato de sódio aqui dentro. Coloco também 500 ml de água, água temperatura ambiente. Dou uma mexida aqui para diluir bem esse bicarbonato de sódio. Vou entrar aqui com o soro fisiológico, colocando 3 colheres de sopa aqui dentro. O soro fisiológico, ele é tão bom para limpeza e muita gente não sabe disso. Então aqui eu coloco o soro fisiológico e mexo muito bem. Feito isso, eu vou pingar umas 5 gotinhas aqui de detergente. Não precisa pingar muito para fazer aquela espuma, sabe? Coloca bem pouquinho mesmo, que é o suficiente. E já vai estar pronta aqui a misturinha para o uso. Você pode também limpar os móveis, não somente a geladeira. Eu retirei aqui algumas coisas da geladeira para mim fazer a limpeza. Peguei aqui um paninho, eu coloco dentro da água, espremo ele bem, que é para tirar o excesso de água, e vou passando aqui dentro da geladeira. E essa misturinha, além dela limpar, ela vai tirar também o mau cheiro, o mau odor de geladeira, sabe? Então assim eu vou passando por toda a parte, removendo resíduos de sujeira aqui dentro. Sem falar que o bicarbonato de sódio, pessoal, ele ajuda também a deixar essa parte aqui de dentro da geladeira, onde vai ficando mais amarelada e encardida, vai deixar ela mais branquinha. Então, se você não limpa a sua geladeira com frequência, ela só vai encardindo cada vez mais. E aí fica mais difícil para fazer a limpeza depois, para retirar esse encardido. Conte-me aqui embaixo nos comentários com que frequência que você costuma limpar a sua geladeira. Às vezes eu retiro essas peças daqui de dentro e lavo com a buchinha. Mas como hoje eu preferi, né, tá gravando esse vídeo para vocês, eu vim fazendo aqui a limpeza dessa forma. Você pode também fazer essa misturinha, pessoal, tirar as peças e lavar. Mergulha a buchinha aqui dentro do recipiente com a misturinha que a gente fez e você vai lavando todas essas peças aqui, ó. E vai lavando por dentro também da geladeira, passando um paninho. E esse é o resultado, fica muito limpinho, tirou todo o resíduo de sujeira, deixou super branquinha, limpinha, tirou também o mau cheiro. E essa é a cor da água, só para vocês terem uma noção de quanto que, se passarmos muito tempo, né, sem limpar a geladeira, ela vai encardindo. Então é muito importante limpar sempre a nossa geladeira, porque essa sujeira que vocês estão vendo, ela vai impregnando ali dentro, acumulando e encardindo, e depois não sai por nada. Então é muito importante limpar sempre. E aí, pessoal, você gostou do vídeo de hoje? Esse foi o nosso vídeo, já vou finalizando por aqui. Forte abraço e até o nosso próximo vídeo.